2 horas e 2 minutos, começa aqui mais um Salutes, um programa que visa o resgate das medicinas tradicionais, em especial a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também traz as técnicas e as tecnologias de ponta para a qualidade de vida, saúde e bem-estar. Assim como a Organização Mundial da Saúde, a OMS, diz sempre que saúde não é ausência de doença, mas é um estado de bem-estar, sob o ponto de vista físico, psíquico e emocional também, obviamente, mental. Então nós aqui do Salutes, há 7 anos no ar, estamos cumprindo com o nosso papel e fazendo o que a gente se propôs desde junho de 2009, quando falávamos na época que a acupuntura seria uma das bases da medicina do futuro. E hoje, como a gente está estudando biofotônica, biorressonância, ressonância eletromagnética, remédios frequenciais, cada vez mais chegamos a esta conclusão, que os meridianos da acupuntura, a punçologia, para a gente perceber energeticamente 12 funções, 10 órgãos, 5 vísceras e 5 órgãos, mais 2 funções que não têm necessariamente órgãos, mas a gente consegue levantar pelo pulso, estabelecendo desta maneira o estado geral energético, físico e até patológico do paciente que nos procura. Hoje nós vamos falar de doenças degenerativas. Tem umas porcentagens que são absolutamente assustadoras. É, eu coloquei no Face, por incrível que pareça, nós estávamos no ar aqui, mas estamos no chat pelo site da AltiV. Estou colocando na minha página, ao vivo com o Salutes. Estou colocando o nome do nosso entrevistado, que é o professor Kunio Inamoto. Perguntas por aqui. Pode mandar as perguntas pela minha página do Facebook, João Carlos Baldan, ou pelo chat do portal da AltiV, www.altiv.com.br. Estamos online, ao vivo, para o mundo inteiro. Pois bem, hoje eu recebo o professor Kunio Inamoto, um engenheiro que virou terapeuta quântico, hoje de fama nacional, que inclusive forma vários médicos em seu método Quantum Bio, hoje adotado por esses médicos no Brasil inteiro. O professor Kunio Inamoto nasceu em Piratininga, interior de São Paulo, em junho de 1942. Nos anos 60 ele foi para Porto Alegre, onde se estabeleceu até hoje lá. Engenheiro civil, formado pela faculdade em Santa Maria, formado em 1970, mas sempre se interessou por saúde. Cursou terapia ortomolecular na Universidade Luterana em 1998, medicina biomolecular em 99, fez pós-graduação em nutrição e qualidade de vida na Faculdade Dom Bosco em Curitiba e metodologia quântica em 2008. Na verdade, ele criou um método novo, bastante interessante, que trabalha com terapia ortobiomolecular, tanto para análise quanto para indicação de determinados tipos de produtos, né? Não diria medicamentos, porque não são drogas, mas produtos quânticos em que a gente obtém excelentes resultados. Eu mesmo tenho tido bastante experiências no consultório, inclusive com tratamento de depressão, incrível. Você quer lá metais tóxicos, faz acupuntura, em 2, 3 sessões a pessoa tem uma reação muito específica, uma reação muito pontual, de percepção muito bem, bem bacana mesmo. Pois bem, são 14 horas e 7 minutos, segundo números apresentados pelo professor Kunio Inamoto, que a gente chama de doutor porque vários médicos também o chamam. 63% das mortes no mundo advêm de doenças degenerativas, como câncer, diabetes, problemas cardíacos e pulmonares. Aqui no Brasil, esse número é ainda maior. Segundo o Ministério da Saúde, 74% das mortes advêm dessas doenças degenerativas. Muito boa tarde, professor Kunio Inamoto. É um prazer recebê-lo. Seja bem-vindo à nossa casa. Sim, me sinto em casa. Me sinto em casa, literalmente. Muito obrigado pela essa oportunidade de estar aqui, né? E hoje o assunto é muito interessante, porque geralmente as pessoas buscam a saúde quando tem sintomas, quando tem desconforto da doença, né? Mas a doença degenerativa, como está dizendo, é uma doença que não apresenta sintomas no início, né? É por isso que é a doença que mais mata no mundo hoje, né? Como você disse, 63%. Segundo pesquisas,
no ano de 2030, 81% da população vai morrer por doenças degenerativas. Tá? Eu estava aguardando esse dado aqui, você já falou da Population Reference Bureau, da América Latina. Em 2030, 81% das mortes ocorrerão por conta dessas doenças degenerativas. Porque a maioria das doenças degenerativas, quando apresenta sintomas, como diabetes, por exemplo, a pessoa já está com diabetes 10, 15 anos. Né? Câncer, que mais tem hoje, o câncer leva de 10 a 15 anos para desenvolver um câncer crônico. Né? A não ser que seja provocado por algum meio, mas de forma natural, ela leva de 10 a 15 anos. Para se manifestar. Isso. Então é uma doença que, se você conseguir detectar isto antes de se tornar na forma lesional, você consegue solucionar a questão com facilidade. Né? Agora, se começa a aparecer os sintomas, o câncer, é um típico deles, né? A pessoa aparece um tumor, aparece, enfim, a consequência do problema, porque o câncer não é uma coisa errada, é uma coisa certa em cima de coisas erradas. Aquelas coisas erradas que fez com que aquela pessoa foi desenvolver o câncer. Né? Então, nós temos que pesquisar isto para anular esse fator errado para que a pessoa não, né, não volte a ter o problema de novo. Né? Agora, o que a gente sempre fala, né, em relação à medicina, inclusive com a acupuntura também no nosso consultório, a gente trabalha com os pacientes nesse sentido, mais na questão da prevenção. Quando o paciente nos procura pela primeira vez, professor, fala, quantas sessões são precisas? Né? Eu falo, olha, se você tiver juízo, você vai fazer acupuntura o resto da vida. As pessoas pensam que é piada, mas não é piada, é verdade. Por quê? Porque a acupuntura ela é muito mais eficiente enquanto ela é preventivamente. Não que ela não seja na patologia já instalada, mas preventivamente você percebe um distúrbio energético, vai começar um distúrbio para chegar na lesão, a gente já consegue ali trabalhar um pouco. Tanto é que na China, né? Na China, tem aqueles, como é que chama eles? Os que vão de casa em casa. O médico de família, né? Eles vão verificar os distúrbios que a pessoa tem para não desenvolver uma doença. Né? Inclusive, se se instala alguma doença nesse período, dá geral para mim, Marcelo, por favor. Se instala, é muito engraçado. No passado era assim, eu não sei se ainda hoje continua, professor. Mas no passado, o médico da família atendia do pai, a mãe, o filho, o papagaio, o cachorro, né? E recebiam um salário mensal. Sim, sim, sim. Se a pessoa ficasse doente, qualquer da pessoa da família ficasse doente, ele tinha que redobrar os cuidados e parava de receber. Porque a culpa era dele. Ele pagava do bolso dele. A culpa era dele. Pois é. Então, a doença degenerativa, para evitar, só por meio da prevenção. Não tem outro caminho. Né? Agora, a medicina alopática, a medicina oficial, a medicina científica que a gente vê aqui no Brasil e no mundo, ela não é muito preventiva, ela é mais curativa, ela só vai depois que a doença está instalada. A nossa medicina normal ela é de fundo sintomatológico. Se a pessoa não tem sintoma, em princípio você acha que a pessoa tem saúde. Né? Tá? Então, quando aparecem os sintomas, principalmente nas doenças degenerativas, já estão num estágio mais avançado. Entende? Uhum. A gente tem que cuidar, fazer prevenção de tal forma que não apareça o sintoma, por exemplo. Se eu estou com hipertensão, já estou num estágio bem avançado. Né? Eu tenho que prevenir para não ter hipertensão, né? Ou seja, para não ter sintomas, né? Antes de ter os sintomas. Tá? E nesse sentido, o método criado pela Quantum Bio, criado pelo senhor, né, professor, é bastante eficiente no sentido de já começar a fazer uma análise do que está desajustado para começar a voltar para Sim, que o paciente se trate. Um detalhe bastante importante. Todas as doenças degenerativas, no início, não têm sintoma, tá? E aonde é que começam as doenças degenerativas? Na queda do metabolismo da pessoa, né? Quando a pessoa começa a ter menos energia, isso, aquilo, isso significa que o metabolismo está caindo. Se o metabolismo está caindo, ele começa a desenvolver distúrbios e na persistência do distúrbio é que vem as doenças. Né? Na persistência? É. Né? O senhor falou do câncer, da diabetes, né, que a gente estava falando sobre essas doenças mais... Não só isso também, né, Alzheimer, para lembrar, que são doenças degenerativas que na medicina não tem cura. Né? É porque isso que a gente tem percebido, que a medicina obviamente tem tido ótimos ganhos no sentido de aumentar a vida das pessoas, né, tem aumentado muito a vida geral das pessoas. Entretanto, a gente percebe também
que a qualidade de vida não tem sido, né, acompanhada. Quer dizer, não adianta. Eu atendo uma médica maravilhosa, uma pessoa que eu gosto muito, é uma senhora aposentada, ela tem quase 80 anos, uma cabeça absolutamente aberta. A gente discute muito a medicina quântica, eu faço acupuntura nela, a gente trabalha, conversa muito. E ela fala exatamente isso. Ela falou, eu não quero quantidade, eu quero qualidade. A hora que tiver que apagar, apaga. Porque ficar arrastando, doente, entubado, não sei o quê, sofrendo, né? As pessoas não querem isso. Querem ter qualidade de vida, ter mais vida, sim, mas com qualidade, não é, professor? É, assim, dentro da minha experiência, já passaram por mim mais de 20 mil pacientes, né? É, todas as doenças degenerativas ela tem origem em dois aspectos básicos, no hábito alimentar e no estilo de vida, né? Então são coisas que dentro do mundo de hoje, né, a pessoa se estressar, etc, é uma coisa meio comum, né? Então todas as doenças degenerativas ela tem origem na queda do metabolismo em consequência do mau hábito alimentar e do estilo de vida que a pessoa tem, né? Uhum. Então são coisas que nós temos que corrigir, né? E isso é uma coisa que não é muito fácil, né, professor? Outro dia eu estava entrevistando o Dr. Carter aqui e estava falando exatamente isso, que a principal dificuldade do médico hoje é mudar os hábitos do paciente, né? Porque, na verdade, a medicina chinesa também fala isso, né? A patologia, a sintomatologia sempre é bem-vinda. Significa que algo não vai bem na vida do indivíduo, sim, e tem que mudar isso. Tem, né? Tem sua validade, né? Tem seu benefício, assim, o sintoma, né? A dor de cabeça. Dor de cabeça é um sintoma, né? Mas saber por que, que a pessoa está sentindo dor de cabeça é importante, né? Tomar um analgésico não é solução. Uhum. Né? Tomar um analgésico é um medicamento que soluciona o desconforto, né? Mas ela não soluciona a questão que desenvolveu a dor de cabeça, entende? Uhum. Então, é por isso que são duas coisas importantes que eu já falei, estilo de vida e o hábito alimentar. E para tratar ou prevenir essas doenças, não tem como a pessoa fazer sem a descontaminação, sem a desintoxicação dos metais tóxicos, parasitas, né? Uhum. Eu quero agradecer a presença da Clarice Felizardo, que está acompanhando o nosso programa ao vivo. Já Dido, Marcos Holt, Fernando, agradeço pela audiência. E a Andrea também, do Ipiranga, está aqui pelo nosso chat, tem mais 18 pessoas linkadas. É, estamos aqui à disposição para responder as perguntas e os questionamentos em relação ao que nós estamos falando hoje, né, das doenças degenerativas, que elas devem ser tratadas principalmente antecipadamente. A gente tem visto, professor Enamoto, sobretudo com essa questão da mudança de temperatura, aqui em São Paulo, inclusive, muitas questões pulmonares. A medicina tradicional chinesa liga os pulmões à emoção ligada à tristeza. Todos nós também temos momentos de tristeza, de frustração, enfim, todos nós passamos por um momento de tristeza. Não dá para ir num velório, como eu digo, contando piada e ficar dando risada. Não, né? Fica bem. Não fica bem. Mas o fato é que às vezes a tristeza em excesso afeta o pulmão e aí junto com essas mudanças de temperatura causam patologias pulmonares. A medicina chinesa, ou a medicina milenar, que é uma coisa que surgiu há muitos anos atrás, né? Ela surgiu numa época que não existia tanto assim os fatores de poluição, né? Então eu tenho em Porto Alegre vários acupunturistas que trabalham junto, né? Na verdade, se a gente pega uma pessoa que está contaminada de metais tóxicos, parasitas, etc., e usa os benefícios da acupuntura, tem um resultado fantástico, né? Então, agora recentemente tive um caso de um rapaz de 26 anos, autista. Ele só falava uma palavra, a mãe. Né? Só mãe? Só mãe. E não olhava para as pessoas. Né? E esse menino vem tratando há muitos anos, por psiquiatras, etc. E não tem melhora, só toma droga. Né? Quando nós adotamos o processo de descontaminação de metais parasitas, esse menino em 3 dias, não é 3 meses, 3 dias, começou a falar de tudo e começou a olhar as pessoas. E diz a mãe, que eu não vi isso, não presenciei isso, mas diz que até piada ele está contando. Depois então, nós estamos para fazer uma mesa redonda com os médicos, etc., para ver o que aconteceu, né? Porque a gente, se conseguir descobrir por que aconteceu, nós podemos ajudar muita gente. Porque autismo é uma doença difícil de tratar. Muito difícil.
Muito difícil. Ah, tinha toxoplasma, professor? Você não, lembra desse caso? O que aconteceu? A mãe desse menino é meu cliente. E um dia ela telefonou para mim e disse, eu posso dar essas coisas que eu tomo para o meu filho? E disse, pode dar, fazer mal não vai. Mal não vai fazer. Não vai fazer, né? Aí ela começou a dar, tudo que ela tomava começou a dar para ele. E aí, quando passou 3, 4 dias, ela escreveu uma cartinha para mim, a mão. Eu tenho uma cartinha. Eu vi. Então ela disse que ficou impressionada porque ele começou a falar tudo, começou a olhar nas pessoas. Ou seja, qual é a característica do autista? É ser antissocial. Ele não tem o fator de sociabilidade. Né? E ele, de repente, ele começou a falar com todo mundo, etc. E eu tenho outro caso do menino de uma cidade chamada Lajeado, no Rio Grande do Sul. Esse menino tem 5 anos. Ele tem uma doença chamada doença de Duchenne. Ele dá um sintoma parecido de autista. Ele veio com o avô, com a mãe, com a irmã, e ele chegou no canto, chegou sentadinho, agachado no canto da sala e não saiu de lá. Né? Em 30 dias, esse menino estava virou um capeta, estava pulando. Né? Derrubando a cortina, botando fogo na casa. Então é o seguinte, né? A medicina quântica, a física quântica, é o único meio que a gente tem para descobrir essas coisas. Né? Tá? Por isso que nós estamos agora, no mês que vem, entre dias 5 e 8, nós estamos fazendo acontecer esse congresso internacional. Né? Que é o CIFISC, né? Nós vamos passar o filme aí daqui a pouco. Uhum. É o CIFISC, é o Congresso Internacional Fronteiras da Saúde Quântica. Se eu quiser falar alguma coisa, nós vamos passar inclusive um filme daqui a pouco. É o seguinte, por quê? Nós estamos trazendo dois cientistas, um da Alemanha e outro da Rússia, né? Porque a física quântica no Brasil, nós estamos na primeira geração engatinhando, né? Na Alemanha, na Rússia, já estão na terceira geração. Né? Então, nós estamos trazendo para o Congresso equipamentos que não existem no Brasil, né? Que usam os meios quânticos para detectar distúrbios, doenças, né? Principalmente os distúrbios, porque muitas vezes a pessoa tem alguns sintomas, ou não tem sintomas e está com problema. Né? Uhum. Então, esses equipamentos conseguem ver isso. Ou seja, esses equipamentos detectam os desequilíbrios que a pessoa tem para a gente poder tratar isso para a pessoa não desenvolver uma doença. Né? Eu tenho uma pesquisa também em cima de Alzheimer e Parkinson. Né? 100%, né? 99%, 100% das pessoas que têm distúrbios de Parkinson e Alzheimer têm toxoplasma no cérebro. Alzheimer. É. E contaminação por alumínio também, né? Alumínio que... Estou falando em parasita. Ah, tá. Agora, 85% das pessoas que têm epilepsia têm atênia suína no cérebro. Tem a neurocisticercose. Tá? E o Dr. Cato, que já esteve aqui, né? Ele descobriu que todas as pessoas que têm síndrome do pânico têm toxoplasma no cérebro. Até ele mandou publicar isso. Então, parasitas é uma coisa que... Parasitas são coisas que a medicina não dá muito ênfase em doenças degenerativas, mas tem muito a ver. Dr. Francisco Viana está mandando um abraço ao senhor. Dr. Francisco Viana, obrigado pela sua participação. Dr. Francisco Viana é um amigo, inclusive é palestrante do nosso Congresso Internacional. Daqui a pouco nós vamos passar um filme aqui. Muito obrigado pela sua participação, Dr. Francisco. Francisco Viana, mas não dá, está longe aqui, acho que não vai dar. Ele é um dos participantes, não vai dar. Ou dá? Acho que dá. Ali, ó. Cadê? Aqui, ó. O terceiro na esquerda. Aqui a gente olha um lugar e vai virando para o outro lado. Aqui é difícil, é isso. Doutor Francisco Viana, bem-vindo. A Cláudia está perguntando mais sobre o autismo, que é uma coisa bastante interessante, porque é difícil. Hoje a medicina não simplesmente dá o laudo, o diagnóstico e seja... O autismo é uma doença que dificulta uma coisa como a sociabilidade, né? Agressividade, inclusive. Agressividade, né? Sem falar na agressividade, mas a sociabilidade. Sim. De estar no meio social, conversar com as pessoas, enfim, fazer aquela interação social, ele não faz isso. Então, a gente tem tratado vários autistas, mas nunca teve uma questão... resultado tão bom assim. Sim, em 3 dias, não é? É demais, né? Muito rápido. É muito rápido. Então, a nossa intenção é reunir com a área médica, etc., e ver o que aconteceu. Né? Sabe as medicações que esse menino tomou? Sim, não? Sim. Está naquela cartinha que você viu, está ali toda a relação. Tá. Né? Mas eu acho, no meu conceito, eu acho que o problema básico está na descontaminação de metais e de parasitas que dão no cérebro. Né?
Essa, eu atendi uma médica, professor Cunha, com depressão, depressão severa. E pelo exame eu localizei toxoplasmose no lado esquerdo no cérebro, mas também nas suprarrenais. E aí comecei a tratar com o Simbio 21 e ela falou que em 3 dias teve uma melhora, quer levar o marido, quer levar a irmã, e ela ficou, nossa, inclusive deve fazer o curso em breve aí. É uma pessoa bastante interessante e realmente ela teve excelentes resultados. Tem tido... É bom lembrar também que o que nós fazemos não vai nada contra a missão normal, pelo contrário, sim, nós queremos se somar, porque uma pessoa quebrou o braço... Doenças agudas, a medicina vai muito bem, né? Tá? Mas em doenças crônicas, realmente, existe essa dificuldade, né? Tanto é que eu tenho médicos que, quando aparece um problema assim desse tipo aí, mandam para mim. Né? Então, e por que que a medicina normal tem dificuldade? Porque tem dificuldade aonde? Tem dificuldade no diagnóstico. Né? Por exemplo, Alzheimer é uma doença que vai se eliminando conforme o sintoma, né? Uhum. Então, a gente tem tido um resultado muito bom no caso de Alzheimer. Aqui em São Paulo, eu tenho uma senhora de 88 anos, que ela não caminhava mais, taxada de Alzheimer, né? E em menos de um mês, ela começou a reconhecer os filhos, né? E estava tentando caminhar. Hoje caminha. Né? Caminha? Sim. Mas porque todas as doenças crônicas degenerativas têm início na queda do desempenho cerebral. Cerebral. É. Ela desestabiliza o hipotálamo, a hipófise, na sequência tireoide e desestabiliza o metabolismo. Uhum. Né? E daí vem o resto. Né? Uhum. Porque qualquer pessoa que não consegue recuperar, porque o metabolismo é uma atividade orgânica que tenta recuperar o que a pessoa gasta. Uhum. Né? Se a pessoa não consegue recuperar o que gasta, acaba degradando, né? A Clarice está perguntando uma pergunta bastante interessante. Eu fiz no programa Saludes da Rádio Trianon na sexta-feira passada, falei sobre artrite e artrose. Sim. Osteoartrite e também das doenças ligadas ao sistema imunológico, autoimunes, uhum, sobretudo em relação ao lúpus, por exemplo, e outras várias, né? Tem mais de 300 tipos de reumatismo. E a Clarice está perguntando exatamente isso, sobre as doenças reumáticas e artrose. Como é que nós trabalhamos? Exatamente, pela... O que eu falei? A doença reumática, então, são doenças de fundo degenerativo. Autoimunes, né? E onde é que começa isso? Né? Quando desestabiliza o hipotálamo, a hipófise, a tireoide, desestabiliza o metabolismo. Né? Então, artrose, o que é artrose? É um desgaste. Porém, para recuperar a artrose, você tem que melhorar o metabolismo. Né? Geralmente, a queda orgânica, ela começa onde? Começa na queda do processo endócrino e das enzimas. Né? Isso desestabiliza o quê? A captação do colágeno. Todas as doenças degenerativas, sem exceção, todas, né, têm a deficiência de colágeno. Por isso que as doenças degenerativas, ela começa a aparecer o quê? Sintomas depois dos 30 anos. Falando em colágeno, eu ganhei colágeno aqui, ó. O Yoshida está aqui, já está morrendo de rir, porque é ele que vai pagar a conta. Aqui, eu ganhei um colágeno líquido. Lá? Um líquido, esse aqui. De origem vegetal, De origem vegetal. Isso e esse aqui em pó também que tem origem animal, é isso. Esse daqui, é o Dr. Cato Elefante, esse aqui. Porque ele fraturou, o Dr. Cato é uma pessoa que tem mais de 70 anos, né? Ele fraturou o menisco em 3 pontos, em menos de 3 meses ele recuperou e está praticando esporte. Né? Uhum. Então, não existe nenhum lugar colágeno com padrões quânticos, né? Os padrões quânticos, ela direciona a necessidade de colágeno que a pessoa tem. Uhum. Então, a eficiência dele chega a 98%. O outro, o senhor falou que em aula, que a absorção é de 10% a 15%, é isso? Ah, que o colágeno simplesmente hidrolisado, o nosso organismo aproveita em torno de 15%. Esse aqui chega a 98%. Por causa dos fatores quânticos? É. São 75 fatores Sim, quânticos. Ele capta a necessidade quântica da pessoa e direciona para aquilo que a pessoa precisa. Entende? Uhum. Porque o colágeno normal, o pessoal consome, ele acaba se transformando em proteínas sem direcionamento. Sem direcionamento. O Dr. Francisco pergunta como é que está indo o congresso. Como é que está indo o congresso? Acho que está indo muito bem. Estamos indo muito bem. O senhor estava falando até que nós estamos caminhando no sentido contrário
da crise aqui, que o pessoal fala, né? Fica todo mundo, né, falando crise, né? Porque é o seguinte, né, o que a gente faz, vamos dizer, é meio que novidade. Novidade, mas não é novidade, porque na verdade os padrões quânticos nós temos desde que o ser humano apareceu no nosso planeta, né, tá? Então, equilibrar a pessoa, né, é o melhor tratamento, né? Porque todas as doenças, ela vem do desequilíbrio, né? Então, em princípio, para mim, não interessa qual é o problema que a pessoa tem, qual é a doença que a pessoa tem. Se eu pegar a pessoa e descontaminar metais, parasitas e equilibrar o metabolismo, eu curo qualquer doença. Qualquer doença. Não é eu que curo, eu faço a pessoa se curar. Eu não curo ninguém, né? Ninguém cura ninguém. Quem se cura é o próprio organismo da pessoa. Então, eu tenho que dar ao organismo da pessoa condições da pessoa se curar, né? Se a pessoa está com gripe, tomar remédio não é muita solução, tem que aumentar a imunidade. Não é uma pessoa que tenha boa imunidade, não se gripa. Não se... Então, eu acho que... eu sempre brinco assim, ó, como é que você vai buscar a harmonia de uma pessoa pré-agressão? Como é que eu vou tratar um câncer com... Não sou contra a química, tá? Não sou contra a rádio, mas é uma agressão. Então, o que nós fazemos? Se a pessoa está fazendo químio, deixa eu fazer a químio, né? Se está fazendo rádio, deixa eu fazer. Agora, eu faço um trabalho paralelo para proteger a pessoa. Senão, a pessoa pode morrer do tratamento. E esses produtos aqui, tanto o colágeno em pó quanto o líquido, são muito indicados para as pessoas respondendo a cladice, com pessoas de osteoartrite, reumatismo e artrose, são indicados. Quem tem artrite, osteoartrite... Essas pessoas, sem exceção, todos eles têm contaminação alta de mercúrio. Mercúrio. Chumbo também, provavelmente. Mas o mercúrio é o causador. É o predominante. Qualquer pessoa de qualquer idade deveria, pelo menos cada 3 anos, neutralizar os metais tóxicos. Cada 3 anos? Cada 3 anos. Antes era 5. Né? E parasitas, porque quando a pessoa se contamina de metais tóxicos, isso vem pela água, pela alimentação, vem por... Nós estamos respirando isso agora aqui, né? Então, quando a pessoa é contaminada por isso, baixa a imunidade. Baixou a imunidade, os parasitas encontram um lugar mais fácil de se alojar, porque, né? Porque o parasita está vivo, não tem como não... Um exemplo simples é HIV. Como é que se faz para... Se proteger, só se usar escafandro. Não, é o seguinte, tem muita gente que tem vírus do HIV e não desenvolve porque tem boa imunidade, entende? Né? Quando baixa a imunidade, ele se manifesta, quer dizer... outro vírus, herpes. Dá para dizer que quase 100% das pessoas têm vírus da herpes. Porque quando o organismo adquire o vírus da herpes, ela muta em mais ou menos 100 tipos de vírus. Citomegalovírus, né? Mononucleose, né? Epstein-Barr, é tudo vírus da herpes, né? Então, normalmente, o ser humano, um adulto, tem uma média de 100 tipos de vírus que provém do vírus da herpes. Uhum. Tá? Enquanto a imunidade estiver bem, está tudo bem. Mas quando a imunidade baixa, aí vem os sintomas, né? Ah, a Cláudia está perguntando se pode tomar essas medicações sem avaliação médica. Quais medicações, Cláudia? Se explica aqui melhor. Em relação aos colágenos... Não são medicamentos, são alimentos. Não tem problema, são alimentos, né? A diferença que existe de um alimento normal para qualquer suplemento é que o suplemento geralmente é isento de fatores agressivos, né? Agrotóxicos. Isso aqui, por exemplo, ó. Não existe metais tóxicos, agrotóxicos, essas coisas aí, né? Porque se usa a nanotecnologia para neutralizar isso. Uhum. E esse daqui, por exemplo, o cogumelo, ele conserva a sua propriedade de melhorar a imunidade e ao mesmo tempo é um colágeno. Né? Isso não existe no mundo isso. Senão levamos 3 anos para desenvolver isso. E o Sol Q75? Você recomenda que as pessoas sãs possam consumir? O Sol Q, a gente recomenda quem puder consumir, porque o Sol Q, a base dele é o cogumelo do sol, né? Inclusive, é monitorado a produção, o cultivo do solo também é corrigido para isso, nós colocado mais ferro, mais zinco, mais magnésio, para dar um cogumelo de boa qualidade. Tá? E o cogumelo, todo esse trabalho é monitorado pela Universidade da Univates de Lajeado, né? Eles controlam a produção, a qualidade e a higiene do produto. Então, na verdade, esse cogumelo nós temos como se fosse um CD virgem. Tá? E nós gravamos ali 78 padrões quânticos que protege contra câncer, protege contra outros tipos
de contaminações, né? Mas ele tem, esse modelo eu trouxe do Japão. Ele protege contra 51 tipos de câncer. Não estou dizendo que protege, não estou dizendo que cura, tá? É, e também tem 24 fatores que aumentam a imunidade. É um trabalho iniciado na Alemanha uns 60 anos atrás, né? Depois ele foi recodificado no Japão, né? E eu fui fazer um curso lá e tive a sorte de trazer isso para nós aqui, né? O que foi uma sorte para todo mundo, né? Uma sorte para todo mundo de verdade, professor. A Cláudia falando, esses medicamentos são curativos ou preventivos e se precisa de consulta. Para descontaminação, sim, né, Cláudia? Claro que você pode tomar, são 5 medicações aí de amálgamas, por exemplo, mas você vai tem que tomar o que precisa, né? Então precisa fazer uma consulta para fazer uma avaliação de qual contaminação que está, qual metal que você está, qual vírus, qual bactérias. É, tem uma paciente recente aí que 12 anos de tratamento na medicina oficial, já tinha feito endoscopia, colonoscopia, e ela falava que tinha um negócio mexendo na barriga. Eu falei para ela que ela não tinha uma lombriga, ela tinha uma naja. Ela tinha uma cobra de 22 metros na barriga e tal. E a gente começou a fazer a descontaminação de metais e também de toxoplasmose, que foi identificado, e fazendo acupuntura e tal. E ela realmente teve uma grande melhora, viu, professor? Bom, não, primeiro, não pode como, falar. Não tem como melhorar, né? Não tem como, né? Não. Descontaminando já ajuda muito, né? Pois bem, vamos falar então do primeiro sífilis, que nós temos um filme aqui, inclusive com uma gravação com o Dr. Carter, que é um amigo do nosso programa, está sempre aqui com a gente. Então eu peço para o Marcelo Melo, que está operando o nosso Twitter hoje, muito bem operado, viu, Marcelo? Parabéns. E eu gostaria que você colocasse então o filme do primeiro sífilis. Você deseja conhecer novos métodos para tratar velhos problemas de saúde? Você quer saber como viver de forma saudável naturalmente? Você quer conhecer histórias de pessoas que superaram doenças consideradas incuráveis? Você gostaria de saber como a biofísica quântica está revolucionando o tratamento de diversos males? Então, prepare-se para conhecer a nova fronteira da saúde. O primeiro Congresso Internacional Fronteiras da Saúde Quântica. A função básica do médico seria ensinar saúde ao ser humano. Ou impedir ou retardar o aparecimento da doença seria o ideal. Mas não é assim que a gente aprende na faculdade. Infelizmente, depois que a doença se instala, fica muito difícil restituir a saúde. Nós nos preocupamos muito mais com a origem das doenças. E essa origem transcende a matéria. Ela é energética. De acordo com o Ministério da Saúde, a obesidade infantil cresceu 400% nos últimos 30 anos. Uma em cada 3 pessoas irá desenvolver câncer em algum momento da vida. O câncer é uma outra vida desenvolvendo dentro da pessoa, uma vida estranha, criada pela própria pessoa. O câncer hoje está avançando e, em breve, ele vai ocupar o primeiro lugar no índice de mortalidade. Estima-se que cerca de 30% da população mundial sofra de depressão. Segundo a Organização Mundial de Saúde, OMS, as doenças crônicas são as principais causas de morte no mundo. Porque hoje a prevalência de doença é crônica. Doença aguda hoje são poucas e qualquer um trata. Infelizmente, hoje predominam doenças crônicas, as quais a medicina tem um arsenal restrito. E não dá nem para falar em cura, realmente. Se você quer entender os segredos do universo, pense em termos de energia, frequência e vibração. Nikola Tesla. O ser humano é um ser energético, não tenha dúvida. Existe uma força vital que mantém você vivo, suas células trabalhando todas em conjunto, seus órgãos. O ser humano não é máquina, sabe? Ele tem uma força vital cuja origem nós estamos estudando na medicina quântica. A medicina do futuro será baseada em energia, já está sendo. E não tenha dúvida, ela será integralmente baseada em energia no futuro não tão distante assim. Nós somos feitos na essência de energia, nós somos feitos de vibrações, né? E normalmente essas vibrações são associadas a quê? Associadas à composição de minerais que nós temos. E devido a essas agressões que nós recebemos no dia a dia, das radiações, enfim, estilo de vida,
cria uma instabilidade no nosso organismo. Né? Essa instabilidade gera um desequilíbrio em relação ao universo. Isso é o fato primeiro gerador dos distúrbios da saúde. Então, nós, para termos saúde, nós temos que manter a nossa vibração, a nossa energia em relação ao universo. A Quantum Bio se propõe a fazer uma revolução na saúde atual. Uma nova visão baseada na biofísica quântica aplicada, que será apresentada no primeiro Congresso Internacional Fronteiras da Saúde Quântica. O objetivo do nosso congresso é buscar fatores que consiga pesquisar por que a pessoa desenvolveu aquele problema. Né? Por exemplo, o câncer é uma coisa muito certa em cima de coisas erradas. Nós temos que descobrir esses fatores errados que conduziram a pessoa a desenvolver um câncer, ou diabetes, ou qualquer outra doença de ordem degenerativa. Serão 4 dias de profunda imersão, com participação de 2 autoridades internacionais em biofísica quântica para workshops exclusivos, além de 12 renomados profissionais da saúde que usam a biofísica quântica e a biorressonância na sua prática clínica. No espaço Histórias de Superação, os relatos daqueles que venceram a sua luta com a enfermidade. E no espaço Terapias Quânticas Integrativas, a prática ao alcance dos participantes com equipamentos de investigação clínica e terapias energéticas. E ainda para você ter acesso a novos produtos e serviços, a Quantum Fair com diferentes expositores. Faça você também parte dessa revolução. Inscreva-se! h 40, estamos falando aqui ao vivo, nesta segunda-feira, em que eu tenho o prazer de receber o professor Kunio Inamoto, que é o presidente da Quantum Bio, e estamos falando aqui dos colágenos. A Cláudia está perguntando se pode tomar o colágeno sem descontaminar. Não faz mal, né? Faz menos efeito. Menos efeito. O ideal seria, viu, Cláudia, que se fizesse necessariamente a descontaminação primeiro, para depois tomar o colágeno, mas também pode tomar para as pessoas... Sim, pode tomar. Só que é o seguinte, né? Quando a pessoa está contaminada por metais ou parasitas, né? Por exemplo, a tênia é consumidor de zinco e magnésio. Né? Então, o fator zinco, magnésio e cobre, ela desestabiliza a captação de ferro na hemoglobina e diminui o transporte de oxigênio para onde? Para o cérebro. Né? Isso, aí está o início da doença degenerativa. Né? Inclusive depressão, né? Sim. Depressão não é uma coisa errada, é uma coisa muito certa em cima de alguma coisa que está errada. Tem que... Desliga, né? Certo. É como se o criador vai lá e desliga a chave geral. Aí a pessoa liga e fica forçando o motor que está parado e forçando. Francisco Rocha, pena que o trabalho me tira essa oportunidade de acompanhar o programa ao vivo. Francisco Rocha, depois no YouTube você acompanha. O Marcos Holt Fernando, professor, pode passar o nome de medicamentos para limpeza intestinal e vesícula? Posso passar, tem uma receita que eu passo para todo mundo, né? Para vesícula. A vesícula você tem que usar a... Sal amaro. Bitartarato de sódio. Bitartarato de sódio é conhecido também como cremor de tártaro. As mulheres usam na culinária, tá? O sal amargo, não é o sal amargo também? Sal amargo, mas o sal amargo dá muito desconforto, né? Agora o bitartarato não. O bitartarato ele tem a propriedade de desmanchar o cálculo. Bitartarato? É, tá. E azeite de oliva. Tá? Em jejum, eu tomo uma colher todo dia de manhã. Então, se faz a coagulação do leite com bitartarato, né? E pega o soro e vai tomando isso aí junto. E de manhã em jejum, azeite de oliva. Né? Vai tomando o soro do leite com bitartarato. Sim. Não, o bitartarato é para coagular o leite para tirar o soro. Ah, sim. Tá? Essa é uma receita simples. Né? Mas aí vai tomando o soro, né? Mas acontece o seguinte, quem tem problema de cálculo de vesícula tem que melhorar a função hepática, o fígado. Né? Porque, na verdade, a base do cálculo, né, é o colesterol. Então, para você diminuir o nível de colesterol, você tem que melhorar o fígado. Né? Trabalhando na causa, né? Trabalhando na causa. Bom, quem tiver interesse, quiser consumir, então, e comprar os colágenos, tanto o líquido, que é inclusive dedicado aos vegetarianos, porque ele é a base vegetal, os veganos inclusive, ou o pó, pode ligar lá no consultório da Quantum Bio aqui em São Paulo, que aliás é onde eu atendo. Eu peço para o Marcelo colocar o GC, o telefone é 5594-7736.
55947736. Aí embaixo está o site, que eu criei um novo site, que nós vamos criar outras novidades no nosso site. Então eu peço também ao internauta visitar o site, entra lá, faz crítica, sugestão, né? Melhor crítica, mais sugestão. Crítica pode fazer por e-mail, só escondidinho, né? Meio, faz as críticas mais escondidas. E as pessoas podem tanto falar comigo ou com o José Yoshida, está lá à disposição, pode ligar lá para fazer, marcar consultas, fazer atendimento. E desses produtos que não precisam de consulta, vocês podem ligar lá que serão muito bem atendidos. Muito bem, o programa Saludes tem o patrocínio da Quantum Bio, que é uma empresa pioneira especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva a partir de tecnologia de bioressonância, que já é amplamente utilizada tanto na Europa quanto no Japão. A Quantum Bio oferece para profissionais da área da saúde um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico através de equipamentos, produtos e ciclos de capacitação em bioressonância. Você que viu o filme do primeiro Cifisc, que tiver interesse, entra no site www.cifisc.com.br. Aliás, o Rubens, já, que é o diretor de marketing, ofereceu aos nossos as pessoas que acompanham tanto o Saludes quanto o nosso canal no YouTube, um desconto especial. Entram lá no Cifisc, que tem lá, coloca a indicação dos Saludes. Vocês vão ter um desconto lá especial. Se não tiver, pode ligar para o Yoshida e cobrar dele, 5594-7736. Pode ligar dele e falar: acompanha o Saludes, eu quero o meu desconto. Qualquer coisa, você me fala que eu pego no pé do nosso amigo Yoshida. Professor, é possível prevenir essas doenças degenerativas? Como fazer? Com certeza. As doenças degenerativas, ela acontece basicamente em quatro pontos no nosso organismo, né? Primeira coisa que a pessoa tem que cuidar é o fator de digestão. Porque nós somos organismos que tem que comer, processar, né? E nós vivemos disto, né? Então, quando o sistema digestivo não funciona direito, ela afeta a qualidade do sangue, né? Começa a aparecer impureza no sangue, etc., dificulta a circulação. Então, melhorar o sistema digestivo, melhorar a circulação sanguínea, tá? Melhorar o processo renal. O rim serve para limpar o sangue e devolver sangue para o organismo para poder funcionar, né? Então, o digestivo, se você não digere bem os alimentos, começa a aparecer no sangue macromoléculas. E na sequência, toxinas, né? Isso afeta a qualidade do sangue. Se afeta a qualidade do sangue, principalmente na sua densidade, ele dificulta a circulação. Uhum. Certo? Então, se dificulta a circulação, ela começa a ter problemas, né, em todo o sistema orgânico, né? Tá. E se o sangue está com muita impureza, né, o que acontece? Quem é que sofre com isso? É o sistema renal. Uhum. Tá. Então, repetindo, digestivo, circulação, renal e sistema endócrino. O endócrino, que é um perereco, não é, professor? É sistema hormonal. Porque é o seguinte, olha aqui, por que eu digo isso? Porque se a pessoa não digere bem, não tem uma boa circulação e o sistema renal não funciona, o que acontece? Não nutre bem o cérebro. Debilita a função hipotalâmica, a hipófise, a tireoide e o metabolismo. Isso dificulta, provoca a queda do desempenho endócrino, né? Porque o hipotálamo e a hipófise tem essa função. A hipófise é o nosso maestro. É a rainha da cascata. É. Então, isso desestabiliza o quê? Desestabiliza a função endócrina. E quando os hormônios se desestabilizam, nós degradamos por dois motivos que eu já falei aqui antes, por carência enzimática e por carência endócrina. Né? Então, para prevenir esse tipo de problema, nós temos que cuidar desses quatro fatores aí. Né? Lógico que para você processar bem os alimentos, né, você tem que consumir na forma correta, se alimentar de forma correta, né? Consumir alimentos que não tenham problemas de agrotóxicos, essas coisas tudo aí, que é difícil hoje, né? Não respirar ar poluído, que é difícil hoje. Em São Paulo faz o quê? Anda com filtro, né? Então, na verdade, o ser humano hoje, né,
sofre muito com essas coisas que, do mundo externo. E a pior poluição que nós temos hoje se chama radiação. Tudo que não tem fio, internet sem fio, alta tensão. Essa lâmpada também, sim, né? Sim, essa troca que nós fizemos da lâmpada incandescente para a lâmpada não incandescente é uma troca prejudicial. Estúpida, né? Sim, que emite radiação, né? E pode ver que todos os cânceres que existem mais hoje são cânceres causados em tecidos moles. A radiação causa câncer em tecidos moles. Cérebro, pulmão, mama, útero, próstata, né? Pâncreas. Câncer de pâncreas é uma coisa rara, está cheio por aí. E ele é, o câncer de pâncreas, ele é muito rápido, né? Ele é muito, muito rápido, agressivo e rápido, né, professor? Tumor em cérebro de criança tem uns montes aí. E hoje as crianças não se sujam mais com terra, com barro, mas se sujam com radiação. Brinquedos eletrônicos, essas coisas, era tudo aí. Né? E uma coisa também que é praticamente invisível, né, professor? Não dá para saber, você não consegue olhar a poluição. Eu, quando em 2006 estive no Japão fazendo o curso, o pessoal dizia assim, ó, metais tóxicos tem que limpar uma vez cada 3 anos. Né? Antes era cada 5. Parasitas uma vez por ano. Radiação todo dia. E o professor, que é um japonês, olhou para mim e disse, e radiação tem que limpar todos os dias. Eu fiquei indignado, mas como eu vou limpar a radiação todos os dias? Tomar banho antes de radiação. Aí ele olhou para mim e disse, o senhor toma banho todos os dias? Eu falei assim, tomo banho. E por que o senhor toma banho? Eu falei, para tirar a sujeira. Ele disse, a radiação é uma sujeira que você pega a todo momento e você não enxerga, não tem cheiro, não dói. Né? Então tem que limpar todos os dias. E hoje eu dou a razão a ele. Né? Felizmente eu trouxe um modelo do Japão, né? Se eu medir a tua radiação, né? Pingo 10 gotinhas na sua língua e em 8 segundos ele limpa a tua radiação. Isso a gente usa até no consultório para comprovar a eficiência da Neutrix R. Esse pode tomar, viu, Cláudice? Sem receita médica. Neutrix R é um programa que é um produto que desativa a radiação e é realmente imediato. A gente até prova. É um recurso ambiental. Tá? Como? É um recurso ambiental. Ambiental, né? Por quê? Porque os méritos do produto vem do ambiente. Como é que o senhor descobriu essa medicação, professor? Quem me ajuda a desenvolver foi um índio de Porto Seguro. Um índio? É, um índio. O índio sabe muita coisa que nós não sabemos. Tem cantoria também ou só produto? Não, cantoria não. Mas é impressionante isso, né? Isso evita estresse. Porque a maioria dos estresse, pessoal que não dorme direito, né? Crianças hiperativas, quando descontamina a radiação, tem que ver. Fica só dorme bem, as crianças hiperativas, deixa-se hiperativas, né? Então, a radiação é o pior vilão que nós temos hoje no mundo social. Então, aqui onde nós estamos aqui, ó, está cheio de radiação. Viu? E radiação interfere aonde? Interfere no DNA. Ela cria radicais livres e interfere no DNA. Se interfere no DNA, aí começa a produzir células descaracterizadas, que é o câncer. Que é o excesso de radicais livres. É. E aí começa a interferir na... Todo câncer tem todo câncer tem participação de radicais livres. Todo câncer? Todos os cânceres. Eu vi uma pesquisa, eu estou cada vez mais, né, quando eu vejo esse tipo de pesquisa, eu fico cada vez mais com o pé atrás, falando que os antioxidantes que combatem os radicais livres poderiam promover também o câncer. Sim. Podem promover o câncer? Sim. Assim, ó, se fala muito em eliminar radicais livres, não pode eliminar tudo, né? Não. O nosso organismo, o sistema de defesa, precisa de radicais livres. Né? Por exemplo, se você tiver a célula sadia, de 100% de oxigênio que recebe, 95% é transformado em água. E 5% em radicais livres. Esses 5% de radicais livres nós precisamos. Entra no sistema imune. Né? Agora, se a pessoa limpar esses 5 aí, baixa a imunidade, a pessoa adquire um monte de doença. Né? Então, o radical livre, nós temos isso na alimentação, em tudo, né? Que evita radicais livres. Mas tem uma certa limitação isso. Você não pode exceder isso, porque senão você vai baixar a sua imunidade. Uhum. Por falta de radicais livres. Né? Então, eu sempre digo, tudo em excesso faz mal, tudo quando falta também faz mal. Água em excesso mata, afoga. Quando falta água, o pessoal morre de sede, né? Então, tudo é assim, a nossa temperatura tem que estar na temperatura ideal. Se for demais, muita febre, você morre. Se tiver falta de temperatura, também morre. Né? Uhum. Tá? Então, eu acho que tudo, o equilíbrio, eu considero o equilíbrio o sinônimo da saúde. Né? Uhum.
Professor Namoto, nós estamos já chegando ao final do nosso programa. É rápido, passa rápido, né? Passa rápido. Poxa. O pessoal às vezes pergunta, chega aqui e fala assim, nossa, mas eu vou falar uma hora. Fica tranquilo. Não, mas uma hora é muito tempo. Fica tranquilo. Porque passa muito rápido. Passa, né? Rápido. É que o apresentador também é muito bom, faz a sala, faz uma sala aqui, né? Também mas tem assim, isso. Ó, outra vez eu vou pedir 2 horas, então. 2 horas. A gente pede, vamos fazer 2 horas. Se não tiver nenhum programa em seguida, o problema é que tem outros programas. Mas eu acho muito gratificante o teu programa, porque muita gente... aprende muita coisa. Tinha ouvido no programa do Baldano, isso aqui, que realmente eu tenho tido gente de longe até. Né? Tem um casal do Rio de Janeiro. Ele assistiu uma gravação que eu fiz aqui, acho que faz uns 5 anos atrás. 5 anos. É, e essa senhora tem dor de cabeça. Essa senhora toma 6 analgésicos e de vez em quando toma morfina. Meu Deus. Imagina que né? Saiu lá do Rio de Janeiro, foi lá em Porto Alegre fazer consulta por causa de um programa seu aí. Então, isso é um meio de a gente ajudar as pessoas. Ah, com certeza, é. Com certeza. O nosso programa é visto no mundo inteiro. O Dr. Carter recebe gente até dos Emirados Árabes. Piloto, né? Que ele geralmente vem para o Brasil. Inclusive, eu tive a oportunidade de conhecer uma pessoa muito gentil, educada, muito, muito fina, realmente muito culta, inclusive. Mas eu gostaria de falar de novo um pouquinho sobre isso aqui. Não, vamos encerrar por causa disso, exatamente isso. Eu gostaria que o senhor falasse, para encerrar, da importância desse primeiro congresso, que o senhor foi um criador, né? O criador é o pai desse grande evento. Quais são suas expectativas? O que você está esperando? É o seguinte, né? O nosso trabalho, dentro do que nós fazemos, porque você sabe que eu sou engenheiro. Sim. Né? Então, eu vi que a medicina, a saúde depende muito da física, da temperatura, da pressão, né? E depende de que mais? Né? Da parte lógica. Tudo existe uma lógica. Para ficar doente, existe uma lógica. Para você se curar, também existe uma lógica. Né? Então, os técnicos têm um raciocínio, né? Mais avançado na parte da lógica. Né? E se você pensar na lógica, remédio é para remediar. Não é para curar, nunca né? Se toma um remédio para o resto da vida. Né? Então, a lógica é uma coisa muito importante. Se eu estou tomando um antibiótico, às vezes preciso, né? Mas eu tenho que saber dentro da loja até quando eu devo tomar isso e criar outros recursos para poder solucionar a questão. Né? Então, o porquê do congresso? Né? Existem muitos congressos, simpósios por aí, que o pessoal organiza para ganhar dinheiro. Atrai 2, 3 mil pessoas e convida aí 30, 40 palestrantes para atrair para poder ganhar dinheiro. Não sou contra isso também, né? Mas esse congresso nosso é um congresso que nós estamos investindo. Se vier a quantidade de pessoas que nós esperamos, a gente empata no custo. Tá? Se tiver menos, nós vamos ter prejuízo. Mas esse prejuízo não me incomoda muito. Que mais me favorece pessoas importantes que estão participando já, né, para divulgar esse conceito. Né? O nosso objetivo é levar a informação correta e o conceito correto para que as pessoas possam se prevenir. Né? Tanto é que eu faço o seminário de saúde há 18 anos, né, mensalmente, gratuitamente, né? Porque quando em 2000, ano 2000, quando eu estive no Japão, porque esse programa nós mais ou menos copiamos do que eles fazem lá. Né? Lá no Japão tinha, naquela época, 600 locais fixos para fazer seminários. Né? Nosso trabalho é baseado em 5 slogans da Green Cross do Japão. Que hoje a Green Cross Internacional agrega mais ou menos 30 países. Né? E lá esses eventos são feitos todos os dias, de manhã, de meio-dia à noite. Passava naquela época, nas unidades da Green Cross, uma média de 250 mil pessoas por dia. No processo de conscientização. Se o Japão hoje é um país que tem menos problemas de saúde, etc., se você vai em Tóquio não tem lixeira. Por que lixeira se não tem lixo? Né? É estranho isso, né? Não tem lixo por quê? Porque, porque não tem lixo. Não tem lixo. Por que lixeira se não tem lixo? Lá, se encontrar um caquinho de papel no chão, criança, se for criança, cata, já, eles têm mania de carregar um saquinho de plástico no bolso. Bota o lixo ali e leva para casa. Não interessa quem jogou. Né? Uhum. Então, essa conscientização, né? Trazendo pessoas importantes, isso custa caro também. Né? Só para ter uma ideia, uma passagem da Rússia até aqui, de volta, custa 17 mil reais. 17 mil? É.
Mas o importante é a gente conseguir realizar esse congresso, trazendo pessoas, né? E os profissionais da saúde, que nós temos hoje mais de 300 pessoas da área da saúde, médicos, nutricionistas, que fizeram o nosso curso, né? E vão lá não só prestigiar, mas também relatar as experiências deles, né? Então, o congresso vai oferecer muitas novidades. Com certeza, quem for ao congresso vai sair de lá com outra mente. Com certeza. Com certeza. Eu quero lembrar aos internautas que eu estarei lá, inclusive, cobrindo o congresso. Eu vou entrevistar alguns palestrantes, vou lá fazer meu trabalho jornalístico, além de, obviamente, conhecer tudo que será trazido, que são realmente informações de primeiríssimo mundo. E a gente vai trazer aqui no Salutes alguns spots para frente, editados, pequenos trechos. Ainda não sabemos como é que vai ser isso. Mas, de qualquer maneira, eu estarei lá, não só participando, como trabalhando. Lembrando ao teleinternauta que você acompanhando, que acompanha o Salutes, que acompanha o meu trabalho aqui no canal do YouTube, tem um preço especial. Entra lá no primeiro Cifisc, né, pela internet. E qualquer coisa pode escrever para mim, jcbaldan@gmail.com ou clinica@jcbaldan.com.br ou no site www.jcbaldan.com.br. Se as pessoas quiserem entrar em contato direto com o professor, como faz? E-mail, pode, telefone? Pode ser e-mail, telefone. Pode falar. Tem aí o endereço aí, né? Aqui? Não, tem no... Mas se for aqui em São Paulo, pode entrar em direto com o Yoshida. O Yoshida é o nosso representante aqui. 5594. De todos os alunos telefone que eu tive até hoje, o Yoshida foi o melhor aluno. Ixi, é mesmo? Tá, não me fala uma coisa dessa. Então, mas assim, ó, não é difícil. Vocês dentro do qualquer endereço da Ponto Bio, vocês conseguem fazer contato comigo. Está lá o site. Pode voltar um pouquinho, Marcelo, por favor. Coloca o GC da Quantum Bio, por favor. www.quantumbio.com.br. Isso. E o telefone aqui em São Paulo, 5594-7736. Pode falar com o Yoshida, José Yoshida. E a gente está à disposição, qualquer hora, qualquer dia, semana, final de semana, não tem problema. Principalmente se for alguma sugestão, alguma orientação a nível de saúde, a gente está à disposição, né? Inclusive ontem, no curso de ontem, apareceu uma menina desde onde era, que tinha um tumor aqui. Está no Nordeste, né? Nós vamos convocar essa criança, nós vamos dar uma assistência gratuita, né? Tentar resolver isso, né? É uma pena que acabou. A Cláudia está perguntando aí o uso do imunossupressor. Vai ficar para um próximo programa, viu, Cláudia? Porque nós estouramos o horário. Até o nosso árabe, que tem ascendência japonesa aqui, já entrou aqui e falou, acabou. Professor, muito obrigado pela sua presença. O professor esteve aqui em São Paulo por conta de um curso no final de semana. Ele está embarcando para Porto Alegre. Eu pedi para ele ficar no curso para fazer esse programa, que fui prontamente atendido. Esse programa antes do congresso, convidando então vocês para participarem desse evento que será maravilhoso sobre a saúde quântica. Muito obrigado, foi um prazer entrevistá-lo. E eu agradeço essa oportunidade, porque através do seu programa a gente pode ter contato com muita gente, né? Uhum. Muita gente que nem sabe que existe, né? Tá. Mas dentro da experiência que a gente tem com, são mais de 20 mil clientes que passaram por mim, então a clínica é uma coisa que ensina mais do que qualquer escola. Uhum. E exatamente essas experiências que a gente está querendo passar para as pessoas, e dentro da minha possibilidade, se a gente não souber, a gente vai pesquisar, né? Outra coisa, um detalhe importante, nós estaremos lançando no congresso 23 produtos inéditos no mundo. São produtos que entra padrão de cores, florais, entra a nota musical, né? Metais. E metais, que é bom para aquele órgão. Sim. Tá, né? E vai ser um produto bastante interessante e que facilita também o trabalho na área clínica, né? Tá certo. Agradeço então muito a audiência de todos, a participação de todos. Desejo uma ótima semana, uma excelente semana. E até o próximo programa. Um abraço, boa semana. Muito obrigado, professor. Obrigado, Igão.